Olá meninas, olá meninos, tudo bem com vocês? Depois de alguns dias fora do canal, né? Eu tinha que voltar. Tenho notícias, infelizmente, muito tristes vindo diretamente do jornalismo brasileiro. Estou falando do Roberto Cabrini, uma das maiores estrelas do nosso Brasil. Enfim, eu vou dar para vocês todos os detalhes dessa tragédia que acaba de ser divulgado pela emissora de televisão. Mas antes eu queria pedir para você se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, aperte o sininho para as notificações e, claro, não esqueça de deixar o seu comentário que é muito importante. O Ronaldo sempre responde e dá coraçãozinho para todo mundo. Gente, vou deixar aí de baixo também para vocês o link do canal da minha prima, né, a Kênia Gomes. Vocês ficaram sabendo da história dela e eu resolvi apoiá-la com esse canal. Então, se vocês puderem apoiar ela se inscrevendo e compartilhando os vídeos, eu ficaria muito feliz. Também vou deixar para vocês aí de baixo o link do meu Instagram, dos meus outros canais e também do meu videoclipe novo, né? Em breve, muitas novidades vindo para vocês aqui, né, no segundo semestre desse ano de 2022. Bem, olha o que aconteceu, gente. É uma perda, tá? Irreparável. Roberto Cabrini e a emissora, infelizmente, né, tiveram que trazer essa informação a público. E é claro, né, a gente se sensibiliza porque nós não estamos falando de uma morte, duas mortes, né? Que já são, uma morte já é uma tristeza muito grande. Estamos falando de dezenas, centenas, milhares de pessoas que vêm nos últimos tempos perdendo as suas vidas, né? Olha o que aconteceu. Perda irreparável. Roberto Cabrini encara o frio falecimento próximo dos seus olhos. Trauma é exposto na mídia. O jornalista viveu dias de tensão durante a sua passagem pela Europa, tá? Exatamente na Ucrânia. Bem, Roberto Cabrini é um dos correspondentes brasileiros que atuam na linha de frente de conflito, né? Que vem. É inacreditável, né? Que em pleno 2022 temos uma guerra, né, gente? E de pessoas inteligentes, né? Porque os europeus são, né, pessoas que influenciam o mundo, né? Pois é, frente do conflito bélico travado entre a Rússia e a Ucrânia. O veterano jornalista esteve por dias no epicentro da guerra, vivenciando um dos momentos mais tensos de sua vida. O falecimento diante dos seus olhos de um colega de profissão, matéria do TV Prime. Bem, no dia 13 de março, quando o documentarista e ex-repórter do New York Times, Brent Renaud, né, que morreu no ano de 2022, mas nasceu em 71, foi morto em Irpin. Estávamos a menos de 2 quilômetros do local. Também documentando a tentativa de fuga dos moradores da área que estavam sob ataque russo, recordou o jornalista em entrevista concedida ao canal de notícias da TV. Bem, outro momento marcante vivido pelo jornalista durante a cobertura da guerra diz respeito aos atendimentos dioturnos do Hospital Infantil de Kiev. Os profissionais atuavam na realização de cirurgias delicadas de crianças vítimas da guerra. Ao passo que, do lado de fora, os bombardeios seguiam incessantes. Você imagina para um pai e para uma mãe, né, que está ali, né, tentando salvar a vida do filho, esperando que, né, a criança, que o seu anjinho se recupere, e ao mesmo tempo ouvindo bombardeios, né, do lado de fora, próximos do hospital. Bem, no decorrer do período em que esteve na Ucrânia, Roberto Cabrini registrou diversos falecimentos, sobretudo de refugiados e de jornalistas. O repórter pontua que esse conflito é o maior desde a Segunda Guerra Mundial, trazendo impactos para todo o globo, incluindo ao Brasil, com potencialidade, né, de evoluir para uma terceira guerra mundial. E é isso que nós não queremos, né, gente? Uma terceira guerra mundial que realmente iria fazer com que o mundo voltasse ao passado, né? E para recuperar não é fácil, né? Eu acho que o 2022 poderia ser um ano onde só coisas positivas acontecessem no mundo, né? Mas o que nós vemos é tristeza. E a tristeza que influencia até nós brasileiros, né? Porque estamos aqui falando sobre esse assunto. Bem, a passagem de Roberto Cabrini pelo leste europeu rendeu a produção do documentário Missão Ucrânia, transmitido pela Câmara Record do último domingo. Ao referido portal, o repórter garantiu que, necessário sendo, regressará à guerra para seguir com a cobertura. Bem,
Vamos orar, né, para que realmente Deus faça um milagre, que essa guerra acabe logo e que vidas sejam preservadas, né? Chega de tantas mortes. Deixe aí nos comentários, diga aí o que vocês acham dessa história toda, dessa guerra, né? Que é lamentável, né, gente? Pessoas inteligentes, pessoas, né, os europeus, né, que até hoje influenciam tanto o mundo, né, com tudo que já fizeram. E guerra, né? Guerra. Como que você quer conquistar um país destruindo o próprio país? Essa é a explicação, né? Bem, vou aproveitar e vou mandar um abraço para vocês, né, que estão sempre comentando aqui nos vídeos. Então, se você não comentou ainda, comente aí, que no próximo vídeo eu estarei selecionando várias de vocês para mandar aquele abraço. Bem, quem comentou no último vídeo foi minha amiga Cléo Loyola. Um grande abraço, Cléo. Também a Aldenisa Dutra, Sueli Santos, Ana de Souza, André Elizabeth, também está sempre por aqui, a Ponte de Carmo, Antônia Nunes, um grande abraço, minha linda, Elza Munhoz, Gorete Martins, Elcilene Bernardino, Norma Sueli, enfim. Amo vocês, meninas e meninos, compartilhe o vídeo e até o próximo.